Fala pessoal, eu sou o Daniel aqui do Taberna Geek e o vídeo de hoje é sobre séries incríveis que você precisa assistir na Netflix. Então, bora lá para a lista? Para abrir essa lista, selecionei a série O Grande Guerreiro Otomano, uma produção turca de muito sucesso que muitos me pediram para falar dela por aqui. Então, estou indicando nessa lista para que mais pessoas a conheçam. O enredo da série é baseado na história dos muçulmanos turcos oguzes, se passando no século XIII. A trama centra-se em torno da vida de Ertuğrul, da tribo Kayaboyu. Foi ele também o pai de Osman I, que viria a ser o fundador do Império Otomano. Os conflitos iniciais do enredo acontecem quando Ertuğrul e seus amigos salvam as vidas de três prisioneiros que foram condenados pelos Cavaleiros Templários. Sem conhecer a verdadeira identidade dos prisioneiros resgatados, que pertencem a uma família nobre do Império Seljúcida, eles os levam para junto de seu grupo. O Império Seljúcida ameaça a guerra se a família não retornar, e os Cavaleiros Templários buscam vingança pelo resgate. E é isso aí, cara, você tenta ajudar a compreender, mas no fim só se fode. Para resolver a agitação, Salomão Shah, pai de Ertuğrul e líder da tribo, envia seu filho em uma missão para encontrar um novo lugar para o grupo nômade se estabelecer. O destino é Alepo, com o objetivo de estabelecer um acordo com o sultão, algo que desencadeia diversos eventos que finalmente levariam à fundação do Império Otomano. O formato da série é como o de uma novela, com diversos episódios nas 5 temporadas existentes, e O Grande Guerreiro Otomano está disponível na Netflix. A chuva! Se for em mundo de The Rain aí, é melhor você sair correndo mesmo. O misterioso vírus transmitido pela chuva atinge a região da Escandinávia, na Dinamarca. A jovem Simone e seu irmão Rasmus são levados a um bunker subterrâneo construído pelo seu pai, Frederick. Frederick os deixa prometendo voltar quando conseguir a cura para o vírus. A catástrofe causada pela chuva acabou com quase todos os humanos da Escandinávia, e durante os 6 anos seguintes, os irmãos dinamarqueses Simone e Rasmus viveram e cresceram em seu bunker sem nenhum contato com outros seres vivos. Até que chega o momento em que eles decidem sair da segurança do local para verificar o que se passa do lado de fora da fortaleza. Em meio aos escombros, eles encontram um grupo de jovens sobreviventes e juntos irão até o fim para encontrar uma única esperança de uma vida melhor, além de buscarem saber mais sobre a origem do vírus, como saírem dessa situação e quem sabe uma resolução para tudo isso. A série contém 3 temporadas de 10 episódios cada, presentes na Netflix. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regn. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Nød! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Det er den eneste og eneste. A terceira série da lista é Segurança em Jogo, onde o protagonista é interpretado por Richard Madden, conhecido por seu trabalho em Game of Thrones. Essa minissérie foi um sucesso no Reino Unido, batendo recordes de audiência. Ambientada nos bastidores do poder, Segurança em Jogo conta a história de David Budd, um heróico e volátil veterano de guerra, agora atuando como oficial especialista de segurança para a Polícia Metropolitana de Londres. Em seu trabalho, ele é designado para proteger a ministra do interior, Julia Montagu. Muito ambiciosa, esperta e temida pela oposição, Julia está lançando um controverso novo projeto contra o terrorismo através do parlamento, que daria aos serviços de segurança poderes de vigilância sem precedentes. Enquanto ganha notoriedade pública, Julia se torna um alvo e seu novo oficial de proteção, David Budd, deve interferir para salvar sua vida. Dividido entre a dedicação ao seu trabalho e seus ideais políticos, e propenso a comportamentos voláteis, ele deve decidir onde sua lealdade realmente se encontra. É uma minissérie de 6 episódios, ótima e disponível na Netflix. David, I'm signing you to the Home Secretary. Very good, Mum. To move up. Mum, this is P.S. Bud. Pleasure to meet you, Mum. I'm late for a meeting. She's got an agenda. To heighten fear and to seize power. That doesn't require apologizing for the past. Did you mean what you said?
I don't need you to vote for me. I'll be facing a state of emergency. I need to protect me. Rest assured, mum. A próxima série da lista é uma das grandes produções italianas da Netflix, que envolve máfia, crimes e acontecimentos chocantes. Estou falando de Suburra Sangue em Roma, que conta com 3 temporadas na plataforma de streaming. Italiano, né? Isso aí. Os eventos narrados na série são liberadamente inspirados na investigação de Mafia Capitale, através da qual foram reveladas as conexões entre a vida política romana e diversas associações criminosas. O cenário da série é Roma em 2008. Depois do anúncio da demissão do prefeito, um criminal conhecido como Samurai tem apenas 21 dias para terminar a compra de alguns terrenos perto da costa de Ostia. Essas terras são de interesses para as máfias do sul da Itália, que querem construir um porto para ser utilizado para o tráfico de drogas e começar uma atividade de vendas próprias. No coração da trama estão 3 jovens com históricos, ambições e paixões completamente diferentes, que precisarão forçar uma aliança a fim de alcançarem seus objetivos. La politica la controlliamo noi. C'è chi cade e c'è chi prende il suo posto. Le cose cambiano prima o poi. Noi torniamo per comandare. Noi se dobbiamo rimettere insieme. Noi 3 contro tutti. E para fechar a lista, escolhi Alias Grace, uma minissérie que suponho que foi injustiçada aqui no Brasil, pois deveria ter mais reconhecimento. É uma produção com diálogos desafiadores, questionamentos em relação à visão da sociedade perante algumas situações de conflitos e que atinge alguns pontos de nossa situação atual referente a isso também. A série segue Grace, uma irlandesa que vai tentar a vida no Canadá como empregada doméstica, mas acaba sendo condenada à prisão perpétua pelo assassinato do dono da casa e da governanta. Anos mais tarde, o psiquiatra Simon Jordan se apaixona por Grace e fará de tudo para descobrir a verdade sobre o caso. Como dito antes, é uma minissérie e contém 6 episódios. I was convicted of murder when I was a young girl. I have been an inmate for 15 long years. There has been a crime. People want a guilty person. Rightly or wrongly does not matter. And you've given up hope of being set free. I saved my hopes for smaller matters. I live in hopes of having a better breakfast tomorrow than I had today. Então o vídeo foi esse, pessoal. Muito obrigado por sua visualização. Se você gostou desse conteúdo, deixe seu like para impulsionar esse vídeo e para ele atingir mais pessoas. Se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nada que sair por aqui. E também estou deixando o Instagram do canal e o meu Instagram, @taberna.geek e @danielalves.arte. Dá uma seguida lá, a gente sempre está postando conteúdo sobre séries, filmes e etc. Então é isso, muito obrigado, valeu e fui!